noite. Estamos a fechar. Quanto tempo? 15 minutos. Temos tempo? Temos. Depois de 15 minutos, fecho. Compreendo. O que é que deseja? Saborear um copo de vinho tinto, Estevam. Não sei se saborear será o melhor termo para este clássico. Sim, Bernardo. Já vou. Não, surgiu um pequeno imprevisto. 10 minutos. Ok. Até já, amor. Bernardo? O Beto Bernardo? Desculpe. Sofia, nunca pensei. Eu conheço. João, 9º ano. João, claro. Nunca mais te vi. Como é que estás? Saboreando. Bebe um copo comigo. Bom, está na hora? Sim, está na hora. Sofia, tu recordas-te da festa na casa da Susana? E a Susana ficou um mês de castigo, que vergonha. Não lembras do quarto dela? Nem por isso. Estava escuro. Sim. Apenas o aroma, o tato, o som, o sabor. Fecha os olhos. Só por um momento. Estás lá? Uhum. Vai-te embora. Desculpa. Já. Beijaste-as a todas? E o sabor? Tens aqui a tua resposta. A Teresa. Maravilhoso. É. O sabor. Varia com o contexto. Não. Não foi o contexto. Foram os lábios. Foi o vinho. E tens a certeza que era aquele vinho? Tenho. Fui eu que o levei. Não foste o único a levar vinho. Não, não foi o contexto. Teu sabor. Bernardo, sim. Olha, estou a ir. Até já.